Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo, a mais um vlog aqui do canal. Bom, o vlog já começou aí tem um tempo, né? Vocês já viram todo o passo a passo da minha maquiagem. E eu quis começar esse vlog justamente pra compartilhar isso com vocês, né? Então o vlog já começou logo no começo do meu dia. E aí que eu quero dar algumas dicas pra vocês, né? Mostrar como eu tenho feito aquela minha maquiagem básica de todos os dias e que se transforma também em outras maquiagens mais diferentes, né? Como se fosse a base mesmo. Se eu quero fazer uma maquiagem mais elaborada, depois eu consigo mudar, né? Trocar o batom, fazer um delineado, enfim. Essa é a minha maquiagem de sempre, de todos os dias. E aí que eu já tinha feito outros vídeos, outros vlogs, né? Já tinha mostrado outras vezes essa minha maquiagem de todos os dias aqui no canal, né? Só que algumas coisas mudaram, eu tenho usado alguns produtos diferentes e eu parei pra pensar que eu ainda não tinha falado com vocês aqui sobre isso, né? E eu sei que vocês gostam de pegar essas diquinhas, então eu decidi compartilhar aqui tudo com vocês. Vocês já viram aí como eu fiz, mas agora eu quero mostrar melhor os produtos, dar algumas dicas. E esse barulho é o Biel batendo aqui no box da cama. Gente, ele não para quieto. Tipo, eu tentei colocar ele aqui na cama, ó, fiz um cercado aqui com o travesseiro, mas ele não para quieto. Aí tava um pouco perigoso, aí eu deixei ele no chão. Tá no chão brincando. Então, vamos lá, ó. Eu já deixei tudo separado aqui pra mostrar pra vocês na sequência que eu fui aplicando. Eu comecei aplicando o protetor solar, que é esse daqui, o Aqua Fluid da Adicos. E o que que mudou, né? Justamente esse ponto foi uma das coisas que mudou na minha maquiagem. Geralmente eu passava um hidratante, protetor solar, e depois eu vinha com um corretivo, enfim. Só que agora eu tô usando só isso daqui. Esse protetor, às vezes eu vinha com uma base também, né, enfim. Mas esse protetor aqui, eu sinto que ele já faz tudo, sabe? Então ele já é protetor. Eu não vejo necessidade de aplicar hidratante. Eu sei que o ideal seria, né, aplicar um hidratante e, né, tipo, vários produtos de skincare. Mas na, tipo, na correria eu prefiro fazer o que dá pra ser feito, sabe? Então o que tem facilitado aqui pra mim é usar só ele. Então eu só aplico ele. Eu sinto que ele já tem essa textura hidratante, né? Aqui até fala que hidrata sem pesar. Então ele já acaba hidratando um pouco a pele. Então eu venho só aplicando ele. É o primeiro produto, tipo, a pele tá limpa, eu venho aplicando ele. E esse é o tonalizante, tá? Eu tenho gostado de usar ele. Ele tem uma corzinha, não cobre, tipo, não é nada assim, nossa, igual uma base. É só uma corzinha mesmo pra dar uma tonalizada na pele, como o próprio nome diz. Ele é um tonalizante. Então eu começo aplicando ele, maravilhoso. E aí, o próximo passo é o corretivo, que é algo que mudou também. Eu usava corretivo líquido, né, na maioria das vezes. E eu gosto, só que eu testei um outro que eu tenho gostado tanto. E aí, ultimamente, eu só tô usando ele, que é esse daqui da Revlon. Eu acho que eu já até mostrei ele pra vocês em algum vlog. Na verdade, não sei se eu mostrei, tipo, acho que eu mostrei quando eu comprei, né, as compras de maquiagem e tal. Mas assim, gente, eu tô apaixonada por esse corretivo. Ele é assim, ó, tipo, em bastão, sabe? Em bala. E aí eu aplico assim nas olheiras, cobre muito bem as olheiras. Eu tenho gostado bastante. E aplico também em outros pontos do rosto. E é muito fácil de espalhar. Então eu venho espalhando depois com a esponjinha. Eu uso essa esponjinha aqui da linha da Nina Secrets pra Eudora, que também fica muito fácil de espalhar. Porque ele, tipo, meio que não tem muito o que espalhar, sabe? Tipo, você aplica e é só dar uma assentada mesmo, assim, sabe? Então tem sido muito rápido, muito prático usar esse corretivo. A cor que eu uso é a 004. E aí eu venho aplicando, espalhando com a esponjinha. Ele tá subindo na minha perna aqui. Oi! Tá brincando aqui, mamãe? E aí, o próximo passo, depois do corretivo, é o pó. Pó é um passo que eu gosto muito, gente, na maquiagem do dia a dia. Porque, do dia a dia, qualquer maquiagem. Eu gosto muito porque minha pele é mista oleosa. E sempre que eu aplico o pó, eu sinto que dá aquela matificada, dá aquela sentada, sabe, na pele. E a maquiagem dura mais também. E o meu pó favorito é esse daqui da Episol, que na verdade é um protetor solar também, né? Ele é um protetor em pó. O fator de proteção solar dele é 50. É legal também porque eu consigo ir retocando no decorrer do dia, né, pra manter a proteção da pele. E eu amo, gente, vocês sabem, eu falo desse protetor aqui, ó, há anos, há muito tempo mesmo. Inclusive o meu acabou, é sempre assim, acaba, eu tenho que comprar mais, faço estoque. No momento eu tô sem nenhum outro aqui. Vou mandar uma mensagem hoje pra farmácia pra ver se eles têm no estoque. Às vezes eu compro na internet também, só que não tava dando tanta diferença no preço, tipo, pra comprar aqui, sabe? Inclusive tá sendo difícil de encontrar a minha cor. A cor que eu uso é o extra claro. Ele não tem uma gama muito grande assim de cores, pra vocês terem noção, né? Tipo, a minha pele, obviamente, não é a pele mais clara e eu uso o tom mais claro. Não tem uma gama tão grande, mas eu sinto que ele também se adapta, sabe? Esses protetores que tem cor, seja... Alô, gente, daqui a pouco eu vou ter que trocar essa roupa. Esses produtos que são protetor que tem cor, eu sinto que eles se adaptam à pele, sabe? Nem todos, alguns não, mas alguns se adaptam. Então esse daqui eu sinto também que isso acontece, sabe? Aí acaba que, tipo, é tranquilo essa questão de não ter tantas cores. Pelo menos até então eu tenho conseguido me adaptar. Ah, eu vou dar a dica pra vocês também dos pincéis que eu uso. Pra aplicar o pó, eu gosto de usar esse pincel aqui da Eudora. Eu tenho ele já há
bastante tempo. Eu acho ele maravilhoso. Ele é um pincel de pó. Não é tão grande, que tem pincel de pó que é bem grandão. Ele é um tamanho menor e fica perfeito pra aplicar aqui assim, ó. Nossa, eu amo demais esse pó. Eu não sei o número dele, não tem nada escrito aqui. Mas é esse, ó. E aí, depois de aplicar o pó, não sei se eu vou falar na sequência certa que eu fiz no vídeo, tá? Mas é porque a partir daqui não tem tanta sequência certinha assim. Mas aí, um próximo passo que eu gosto de fazer é o blush. Blush pra mim é indispensável. Vou até dar uma retocada aqui no meu, pra dar, sabe, aquele ar de saúde, aquela cara assim de acordei pra vida. Eu tenho gostado de usar esse blush aqui, dessa paleta da Make B, esse tom aqui, ó. É bem no tom que eu gosto, um tom de pêssego, marronzinho, um tom mais quente, sabe? Aí eu aplico. Eu gosto de aplicar com este pincel aqui. Esse pincel, gente, tá sem aqui nada escrito, porque eu acho que descascou. Mas ele é de Make B também. Tenho quase certeza. Gosto de usar ele pro blush. Aí depois eu venho com o iluminador. Às vezes, quando eu tô bem na correria, eu pego o mesmo pincel do blush, pego o iluminador aqui e já aplico. Mas quando eu quero, né, fazer algo com mais calma, fazer um glow a mais, eu venho pegando esse iluminador aqui, nessa paleta, e aplico com este pincel. Esse pincel veio num kit que eu comprei, acho que na Riachuelo ou na C&A. Sabe aquelas coisinhas que ficam naquele corredor que você vai passar no caixa? Pois é, tinha um kit de pincéis. Eu já até mostrei num outro vlog, um tempo atrás, quando eu comprei. Aí esse pincel aqui é desse kit. Eu acho ele perfeito pra aplicar iluminador, ó. Eu amo. Aí o iluminador, às vezes eu gosto de aplicar aqui embaixo da sobrancelha, em outros pontos, aqui no nariz, sabe? Aí, sobrancelha, eu tenho usado essa paleta aqui da Nina Secrets pra Eudora. Ó, eu uso essa sombra que inclusive tá acabando, vou ter que arrumar outra coisa pra corrigir minha sobrancelha. E o pincel eu uso esse daqui. Também é desse kit que eu falei com vocês aí, ó. Esse kit que veio o pincel de iluminador também. Aí eu gosto de usar essa parte aqui pra corrigir e aplicar a sombra. E essa daqui pra pele escovadinha, assim, sabe? Ah, e aí máscara de cílios. Não é sempre que eu aplico máscara de cílios, porque eu tenho a extensão, né? Hoje eu apliquei porque... Eu já comentei isso várias vezes com vocês, né? Quando chega no fim, quando tá perto da manutenção, os cílios ficam mais falhados, aí eu aplico máscara. Uso uma máscara que não é à prova d'água, pra não estragar os cílios que já estão aqui. Aí eu vou, tchuf, aplico. A máscara que eu tenho gostado de usar muito ultimamente é essa daqui, da Lancôme. A Monsieur Bic, essa não é a prova d'água, é a normal mesmo. Aí, depois eu venho com o batom. Eu tenho gostado de usar esse batom aqui da Clarins, que é 703 Joli Rouge Ginger. Ele tem um tom tipo marronzinho, laranja, com um brilho que eu gosto. Mas batom, gente, todo dia eu passo um diferente. Inclusive, tem até um gloss aqui que eu ia mostrar pra vocês. Não sei, cadê ele? Deve ter caído. Um gloss da Mariana Saad, que eu gosto muito. Que ele tem uns brilhinhos assim, é meio laranjinha. Eu gosto. E aí, pra finalizar, não pode faltar o BT Fix, é esse fixador aqui da Bruna Tavares, eu gosto muito. E eu sempre aplico no final pra maquiagem durar mais, né, durar o dia inteiro. E basicamente tá sendo assim a minha maquiagem. Então o que mudou mais foi essa questão de aplicar esse protetor solar tonalizante, que eu tenho gostado bastante. Várias vezes eu aplico base, no dia a dia não uso, é mais só pra quando eu quero uma maquiagem mais elaborada, vai fazer uma gravação, mais assim. Aí eu aplico... Você é fofo, você é fofo. Você é fofo. Aí eu aplico base, mas normalmente não. É isso mesmo. O blush, iluminador, eu acho que da última vez que eu mostrei pra vocês também mudou, né? Eu tenho gostado muito dessa paleta. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar. Sempre a hora que eu tô aplicando blush, eu venho aqui com esse pincel, ó, que é da marca Rica. Ele é assim, ó, de esfumar. E aí eu aplico o blush no côncavo pra fazer um leve esfumadinho, sabe? Nem dá pra perceber, é só pra trazer uma profundidade assim pro olhar. E é isso. Nossa, gente, agora eu vou trocar de blusa, porque de manhã tava frio, agora eu já tô com calor. E você, Bianzinho? Tá com calor? Muita claridade, né? Tá muito claro. Ai, troquei de blusa. Bem melhor, mais fresquinho. Sério, de manhã tava frio, gente. Só que agora já esquentou. Aí eu coloquei essa blusa aqui, ó, combinou com esse cinto. Gente, vocês gostaram desse cinto? Eu tô empolgada. Eu comprei ele da minha tia, porque ela comprou, acabou não usando e revendeu pra mim. Ah, só que aí eu vou tirar esse colar aqui, porque eu acho que ele não tá dando certo. Então vou tirar. Ai, mas esse colar é tão lindo, que até com dó. Mas é porque realmente não encaixou aqui, né? Ele é da Joana Joias. Olha que coisa mais linda. Eu sou apaixonada pelas peças da Joana Joias. Olha só, coisa mais linda. Tava combinando, né, a cor das pedrinhas. Mas com essa blusa aqui, achei que não deu certo, não. Acho que eu vou colocar um colarzinho pequenininho aqui, quer ver? Esse aqui eu não lembro de onde que ele é, um coraçãozinho dourado. Eu não lembro certo o nome da marca, mas foi no site do West Wing.
Ai, ficou muito apertado. Essa calça eu também não sei de onde é, que era da minha mãe. Gente, eu sou assim, direto eu cato as roupas da minha mãe, da minha tia. Era da minha mãe, e aí ela acabou me dando. Não sei de onde que é, mas eu vou perguntar pra ela e falo pra vocês, que direto vocês me perguntaram. Mas essa blusa foi eu que comprei, tá? Essa blusa aqui é da Zipper, uma loja aqui de Unaí. E ficou assim. Agora eu vou ver se eu dou uma ajeitada no cabelo, que eu também tô com calor. Mas vamos lá, vamos ver o que que eu faço. Brincando no espelho. Aí ficou assim, ó, gente, o look. A calça, esse mocassim, cinto e a blusa. Almoçamos, Biel tá na sua sonequinha após almoço. E eu quero aproveitar pra mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz de acessórios, acessórios de cabelo. Ah, e tem brinco também. Enfim, acessórios no geral, mas principalmente de cabelo. Eu tava louca pra comprar uns acessórios de cabelo pra fazer uns penteados diferentes, né? Eu tenho gostado bastante. E eu tava com pouco acessório aqui, sabe? Tipo, já tava usando sempre os mesmos. Aí eu falei, não, vou ver se eu encontro alguns pra comprar. E aí, eu fui olhar na internet, eu encontrei vários, assim, bem bonitos na Riachuelo, na C&A e na Renner. Não, na Riachuelo e na Renner, eu acho que foram esses dois. Só que eu tava querendo pra tipo ontem, sabe? Pra ontem, eu queria pra logo. E aí eu pensei, ah não, até que espera chegar e tudo, eu tava querendo logo. E eu lembrei que tem uma loja aqui na minha cidade, se chama Elite, quem é daqui de Unaí sabe. É tipo uma loja grande que vende de tudo, qual é tipo de acessório, maquiagem, sabe aquelas lojas de cosmético, de acessório que tem tudo? Aí eu falei, eu acho que lá vai ter algumas coisas que eu quero. E lá as coisas são bem em conta, sabe? Daí eu fiz algumas comprinhas e fiquei bem empolgada. Falei, ah, vou compartilhar aqui nesse vídeo. Enfim, eu sei que vocês gostam, né? Aí me contem aqui nos comentários também se vocês querem vídeo de penteados usando esses acessórios, tá? Que aí eu posso trazer aqui pro canal. Embolei a notinha, tipo, os preços aqui. Aí depois eu desembolei, porque eu vou compartilhar os preços, né? Na verdade, aqui não dá pra saber o preço de cada um. Mas enfim, a média dos preços foi de 8 a 18 reais, sabe? A maioria dos preços, assim, 8 a 18. Então, acho que não teve nada que passou desse valor, sabe? E nada que foi menos do que 8 reais. Enfim, vamos começar. Vou aproveitar pra ir tirando as etiquetas. Vamos começar com... Ah, tem o preço aqui. Nem precisa dar notinha, né? Enfim, tem o preço aqui, ó. Essa daqui foi 18 reais. Ó, eu tava querendo uma tiara preta. Eu até vou... Acho que eu vou ficar com ela aqui nesse vídeo. Tava querendo uma tiara preta. Eu queria uma tiara nó, sabe? Aquelas que tem um nozinho preta. Mas eu não encontrei. Não tinha nessa loja. Mas aí tinha essa daqui, que eu achei bem bonita, ó. Tem essas pedrinhas. Eu gostei bastante. Eu acho que fica bem básica e ao mesmo tempo elegante, sabe? Combina com tudo. Eu gosto. Essa daqui eu achei muito bonita. Essa aqui não tem o preço, mas é nessa faixa aí que eu falei pra vocês. Ó, ela é nessas cores. É tipo um lilás. É, lilás e verde. Ou é rosa e verde, sei lá. Eu achei muito bonita. Muito, muito, muito bonita. Inclusive eu tô precisando retocar minha unha. Eu vou daqui a pouco fazer isso. Quem sabe eu até mostro pra vocês nesse vlog. Ó, essa aqui eu amei demais. Olha só. Vai ficar linda. Fica linda pra fazer um penteado mais preso e colocar ela assim pra destacar, sabe? E aí, também comprei uma outra de pedras. Essa daqui eu achei um regaço. Muito bonita mesmo. Olhem só que luxo, gente. Ela é de flores, assim, ó, de pedras pretas e brancas e no dourado, sabe? Eu achei muito, muito linda. Gostei bastante. Essa aqui também pra fazer esses penteados mais presos, mais lambidos e botar a tiara, eu acho que vai ficar lindo demais. Ai, eu amei demais, gente. Esse aqui é um kit de presilhas. Foi 10 reais esse. Nossa, eu tô precisando muito fazer a unha, tá muito feia. Mexi com açafrão hoje, tá até amarela a unha. Essas presilhas. Nossa, eu amei demais. Deixa eu até ver se eu já prendo aqui, ó. Deixa eu ver se eu já faço alguma coisa aqui, testar. Ah, ela é assim, ó. Ah, eu amei. Empolguei, empolgada, porque... Ui, eu gostei muito. Ah, gente, eu vou deixar pra arrumar depois. Mas olha só, não, vai ficar muito legal. Nossa, eu já quero fazer um monte de penteado. Curti demais da conta. Preciso até dar uma reorganizada ali na parte do meu guarda-roupa pra eu guardar isso daqui bem bonitinho. Eu me empolguei nas presilhas, ó. Comprei essas aqui também. Esse kit custou 10 reais. Esse aqui eu achei muito fofo também. Ó, esse daqui é mais descontraído, né? Porque tem essa florzinha. Já esse daqui de cima acaba ficando bem elegante, né? Porque tem essas pedras. Eu amei demais. Ainda de presilhas, eu comprei essas aqui, ó, de pérolas. Essa do meio eu não gostei. Essa aqui é de lacinho, eu acho que eu não vou usar. Mas aí qualquer coisa eu dou pra alguém, né? Eu achei ela mais infantil. Mas as outras eu acho que eu vou gostar bastante. Ó, esse custou 12 reais.
Esse eu achei belíssimo. Esse custou 10. Olhem só que coisa mais linda. Pedras rosas. Achei muito bonito. E a última presilha, depois tem mais 3 brincos aqui, ó. A última presilha é essa daqui. Gente, eu achei ela linda, linda, linda. Olha só o contraste que faz, assim, o destaque que dá. Tipo, você tá com uma roupa colorida e aí você bota... Olha isso, gente, eu achei muito bonito. Eu amei muito, eu amei demais. Me contem aí qual a presilha favorita de vocês, gostei demais. Agora, temos aqui também 3 brincos. Eu tava querendo muito um brinco de flores, talvez esteja até passando a... Não, acho que não tá passando essa tendência de brinco de flores, mas, gente, isso foi caro, hein? Eu tinha me esquecido, esses dois aqui foram mais caros. Bem caros, eu achei. R$45 esse aqui, de flores. Vou fazer valer a pena, viu? Vou usar ele bastante. Mas eu achei lindo. Gente, essa cor é a cor que eu amo, né? Bege, marrom, eu amei. E esse aqui é todo dourado. Eu amo brinco dourado, então eu imaginei que esse eu iria usar bastante. Esse é 30, foi 38. Caro. Já esse aqui, eu fiquei bem na dúvida, só como ele é mais barato, eu falei, ah, eu vou arriscar. Talvez fique legal. Ó, é um rosinha, um brinco rosinha. Eu acho que dependendo do look, eu acho que pode ficar elegante, sabe? Tipo, fazer um coque, fazer um penteado mais presinho. É assim, ó. R$12. E foram essas minhas compras de acessórios, ó. Me contem aí o que vocês mais gostaram. Eu tô louca pra usar esse brinco, pra usar essas presilhas, essas tiaras e tudo. Tô louca pra usar tudo. Vou aproveitar que o Biel ainda tá dormindo, que eu tô tranquila aqui, me sobrou um tempinho, pra dar uma ajeitada aqui nas minhas unhas e fazer uma coisa que eu tava com muita vontade de fazer há um tempo, que é assistir vlogs no YouTube. Eu amo, gente. Assim como eu amo gravar vlog, eu amo assistir vlog. E um dos meus vlogs favoritos, assim, são os da minha irmã, da Letícia. Eu vou deixar o canal dela aqui na descrição. Eu amo o canal da Vanessa Lino também, da Jujuba. Enfim, são os vlogs, assim, que eu mais tenho o costume de assistir. Tem algumas gringas que eu gostava muito de ver, sabe? Tipo, só pra ver, achava bonito, assim, a gravação. Eu não entendia, né, o que elas falavam, o que elas escreviam, mas eu achava bonito ver a gravação. Mas, no geral, os vlogs que eu mais assisto são esses, principalmente da minha irmã. Eu gosto muito. Sempre tá atualizado e já tinha tempo que eu não assistia. Tem vários vídeos aqui que eu ainda não assisti, então eu vou colocar aqui agora. Se o Biel acordar, eu deixo ele ali brincando no tapetinho. Acho que vai dar certo. Então, vamos lá. Já vou aproveitar pra colocar minha tiara nova. Pra deixar o cabelo mais... Ai, gente, é muito bonita, né? Olhem isso. Eu amei. Bora. Vou colocar aqui também uma toalhinha pra não estragar a mesa. Prontinho, consegui pintar as minhas unhas, mas o Biel acordou bem no meio dessa aventura, né? Aí, gente, ele acordou, né, filho? Acordei, mamãe. Ele acordou, gente, bem na hora que eu tava passando o esmalte. Mas aí eu imaginei, né? Falei, não, qualquer hora ele pode acordar, então pode ser que ele acorde quando eu estiver passando o esmalte. E aí o que eu fiz foi deixar ele no berço, né? Porque se eu fosse pegar ele e estragar, a unha tava bem molhada ainda. Aí eu deixei ele lá no berço, coloquei música, fiquei lá com ele, né? Brincando, tudo. E aí, depois que eu terminei, que a unha já tava um pouquinho seca, eu peguei ele. Deu tudo certo. Assim, no finalzinho ele já tava resmungando, mas deu certo, sabe? É uma coisa que eu já comentei com vocês, né? Em outros vlogs. Que eu gosto de fazer. É, às vezes, se ele acorda e eu tô fazendo alguma coisa, eu vou lá, coloco musiquinha, né? Acendo
acendo as luzes, coloco o brinquedo no berço. E aí, ele fica lá de boa, sabe? Então, é uma dica aí que eu posso dar pras mães, que é algo que eu faço. Provavelmente muitos de vocês já fazem também, né? Assim, mas é algo que às vezes a gente não para pra pensar, né? Assim, então fica aí a dica pras mamães. Coloca a música que o bebê gosta, coloca os brinquedos que ele gosta. E aí você consegue terminar, né? Às vezes terminar de finalizar o cabelo, terminar de arrumar as unhas. Ah, e o bom é que eu tô fazendo a blindagem, o banho de gel, com manicure mesmo. Eu tentei fazer sozinha, mas não me adaptei, não deu certo. Eu achei, assim, eu até consegui fazer, mas não achei tão prático. Achei que eu tava levando mais tempo do que pra fazer com manicure. Tipo, o custo-benefício não tava valendo tanto a pena, sabe? Pra eu mesma fazer. E ainda assim, não ficava com acabamento tão legal quanto de manicure. Óbvio, né? Porque eu não sou manicure. Então, eu acabei desistindo, acabei voltando a fazer com manicure. Tem dado muito certo. Aqui, eu tava só pintando de novo, né? Porque esse banho de gel, eu posso fazer a manutenção dele, tipo, chama blindagem, né? Que é, tipo, é um banho de gel. Eu posso ficar fazendo só de 21 em 21 dias. Então, é super prático, né? Eu posso ficar bastante tempo sem fazer. Só que aí a unha começa a crescer. Então, eu quis pintar mais por isso, né? Porque já tava crescendo bastante e nas laterais tava um pouco lascadinho. Bem pouco. É, o esmalte não sai, né? Quando você tá com gel, ele praticamente não sai. Então, é mais só porque a unha tava crescendo e aí fica, né, feio aquela parte ali sem esmalte. E aí eu tirei a cutícula também. Enfim, só dar uma repaginada, né? Dei uma repaginada aqui nas unhas pra aguentar até a próxima manutenção. Então, é isso que eu tenho feito nas minhas unhas. E esse vlog vai ficando por aqui, né, Biel? Agora eu vou brincar um pouquinho com você. Então é isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!